Vamos trocar agora. Pneuzinho. Vou colocar aqui. Pneuzinho da Himalaia. Olha a situação que tá aqui, ó. Pronto pra receber uma pintura. Lixado. Certinho, certinho. Não tem nem marca mais, meu amigo. Esse pneu aqui, ele durou quanto tempo? Deixa eu ver aqui. Pra tá nesse estado, pneu original. Seat. Não sei a pronúncia. 6.630 quilômetros. Maravilha. Roda pouquíssimo. O meu uso é mais em asfalto. Olha o dianteiro aqui como que tá. O dianteiro tá beleza. Como o uso é só em asfalto, tenho viajado só pouquíssimo off-road. E esse pneu, a proposta dele é mais off-road, né? Ele comeu a borracha inteira aqui, ó. Então já tenho que trocar. Tá chovendo. Tem que ter um cuidado aí. E já vou fazer a troca. Chegando aqui, peguei uma chuva da porra, mas tá valendo. Estamos aqui na Aqui Pneus. Estou aqui com o mestre André. E aí? Beleza? Beleza. Me diga uma coisa, para quem é iniciante assim no motociclismo como eu, que danado é TWI? E como é que eu sei, né? O nível, se o pneu já tá em ponto de troca, se não tá, como é que funciona isso aí? TWI é uma marcação que as montadoras de pneu, as fábricas de pneu, deixam no próprio pneu para a gente entender que já chegou no nível, né, que já está na hora de trocar. Pode crer. Precisa ver aqui no... Cada marca... Bom, o TWI dela está aqui, ó. Um tracinho, geralmente é um tracinho... Esse tracinho aqui, né? Isso. Como pneu de cravo como esse, né? Você não faz curva, então você não gasta lateral. Então não vai chegar nunca vai chegar no tracinho aqui na lateral, né? Entendi. Vai, come o meio, né? Mas no meio nunca tem a marca de tabuleiro, é sempre pelo lado. Então quando chega nesse, vai chegando perto do limite, é porque já comeu a banda de rodagem, né? Então já tá na hora de trocar. Entendi. No caso esse meu aí é o original. Isso. Ele rodou só 6.500 quilômetros. Do jeito que tá aí, ele só rodou 6.500. E eu vejo o relato da galera colocando 10 mil, 12 mil. Por que essa diferença de... É o consumo, assim como o consumo de gás de combustível, assim como o consumo, o gasto de tração, de relação. E o de pneu também, vai muito da tocada de cada um. Frenagem, peso, arrancada no sinal, né? O cara que viaja mais com a moto, então freia menos, arranca menos, então o pneu consome menos. Então aquele que usa dentro do centro urbano, freia mais, entra aqui, entra ali, acelera, freia, acelera, troca de marcha. Entendi. Então tem essa diferença de gasto, né? Depende de cada tipo de uso da moto. E esse pneu, por exemplo, a proposta dele eu acho que é off-road. Aí tem a diferença de pneu da cidade para off-road. E o gasto dele aumenta porque eu tô rodando na cidade, por exemplo, não? Tem. Com pneus mais cravudos, eles gastam mais no asfalto. Entendeu? Aqui deve ser uns 70, 30, 60, 30, nessa faixa aí. Entendi. Esse pneu original aqui, André, ele é 120, 90, aro 17. Aí eu falei contigo, aí tu disse assim, não, vamos botar uns 130, 80. Por que essa diferença? Que é melhor, que tu recomenda? O primeiro motivo... É a facilidade, ou o contrário, né? A dificuldade de se achar a medida 190. Porque há muitos anos não se tem nenhuma moto no Brasil, a última foi a Falcon, que usava essa medida. Entendi. Entendeu? Então de lá pra cá, nenhuma outra moto, Honda e Yamaha, vamos dizer assim, que são as principais, maior volume, né? Nenhuma delas trabalha com essa medida, 120-90. Então parou lá na Falcon em 2014, se não me engano. De lá pra cá, só foi ou 120 e 80, 18, que são a XRE, Lander, ou 130, 80, 17, que aí foi a XT, e agora a VS 300 da Kawasaki, né? A Transalp, aí
é mais fácil achar o 130, inclusive de todos, Michelin, Pirelli, Metzeler, Vipal e as marcas locais, do que achar o 120 90-17. Entendi. Em questão de uso, ela vai ficar 1 centímetro mais largo e ela vai, e a altura vai ficar na mesma coisa. Então você não vai sentir nenhuma diferença, não vai gastar mais por isso. Né? A não ser que você tivesse mudado para um 150, 140, né? Que às vezes ela tem gente que quer mudar para ficar mais bonito, mas aí realmente gastaria mais pneu. Mas de 120 para 130, a diferença é mínima. Entendi. É só mais por facilidade de achar. De achar, né? E tem problema se deixar, porque, por exemplo, o pneu da frente dela, eu acho que roda um bocado ainda. Tem problema de colocar duas marcas diferentes? Para esse tipo de pneu, não. Teria se fosse um para uso misto, que a gente chama, que é esses pneus cravudos, né, que é asfalto e terra, e o traseiro fosse um só para asfalto. Entendi. Aí essa diferença de estilo de pneu, né, você podia sentir na hora de uma curva, né, ela vai dar essa diferença. Mas os dois sendo iguais... Não tem problema tipo, não, né? Não tem problema. Mas que a diferença seja muito grande. E hoje, para opção para ela aí, a gente tem o quê? Tem... Vamos dar uma sacada? Para ela, eu vou ter a linha de lançamento da Michelin. Michelin Naki Street, substituiu a Naki Sirac. É um pneu 90% asfalto e 10% terra. 90% asfalto, esse? É, 90% asfalto, 10% terra. Então ele vai se comportar muito, muito bom, muito de alta durabilidade para uso urbano, né? Caçamento, viagem. Rapaz, tal. Eu gosto de viajar muito, mas também pego umas estradinhas de barro, assim, esse pneu. É, ele, o seu que tem, que vem nela, ele é um. Talvez um 60 quinta, ele é desse estilo, né? Uhum. Então é um pouco mais aberto, mas a diferença não é tão grande. Entendi. Esse aí se adapta, né? É, seria esse o Anarchy Street. Tenho ele no estilo do seu. E é o... Deixa eu mostrar como é mais fácil. Que seria o Pirelli MT-60. Que é o estilo do que você está lá. Uhum. E vou ter ele do o Metzeler Turance. Que também é fechado igual o Michelin. Mas no caso desse aqui, tu acha que o desgaste dele vai ser... Mais ou menos igual aquele ali, vai, né? Ser melhor, tá, vai ser melhor, vai gastar menos, vai demorar mais, eu acho que mais por questão de marca. Entendi. A qualidade Pirelli, né? Michelin é melhor de borracha do que Pirelli, e as outras marcas vêm abaixo, né? Entendi. É, rapaz, mas esse aqui é, tu tem ele 130, 80, né? Tenho ele, tenho o Michelin e tenho o Metzeler. Que vai ficar mais parecido com o celular. Os dois vai ser um Pirelli. Entendi. Bom, mas eu acho que eu vou nesse aqui. Eu vi uns reviews também na internet, o pessoal falando muito bem desse pneu. É, Michelin, assim, não tem quem, o que reclamar de Michelin. Michelin, de pneu, isso pra carro, moto, caminhão. É referência, que né? Tem de melhor. E, por último, assim, em relação a cera do pneu. O pneu original, todo mundo fala muito de cera. Qual o cuidado assim, que a gente tem que ter quando bota o pneu novo? Cera é um produto que é na hora de desmoldar, na hora que o produto que o pneu é fabricado, né, no molde que lá na fábrica, ele sai da vulcanização, né, no molde, então a cera é um produto, é um óleo que é colocado nesse molde, que é para desmoldar o pneu de borracha sair com facilidade, não ficar colado no metal do molde, né? Uhum. Então é usado uma cera, um líquido, é mais um óleo do que cera. E isso acompanha o pneu até se usar. Quando é que essa cera vai embora? Quando o pneu esquenta no uso na rua. 50 quilômetros. Quando o pneu esquenta, a cera evapora e vai embora. Simbora. Então tem que ter cuidado na hora de montar um pneu novo. Isso saindo da concessionária, isso saindo da borracharia, isso saindo da loja de pneu. Todo pneu vem com cera. Independente de modelo, de marca, de medida, de estilo. Na hora de sair... Devagarzinho, sem acelerar muito, cuidado nas curvas, cuidado na frenagem, porque senão você derrapa mesmo de traseiro ou sai de frente e vai pro chão. André, outro negócio que eu não perguntei a tu foi o seguinte: por que que é bom? Porque tu me deu a opção. Só trocar o pneu e fazer o alinhamento, né? O alinhamento, o balanceamento do pneu. É, a gente sempre faz essa sugestão do balanceamento. Em moto de 400, 300 cilindrados acima, pela velocidade que ela alcança, né? Acima de 130, 140.
150. Então, acima disso, sem balanceamento, a moto pode ter vibração. Entendi. Então, a gente sempre sugere fazer um balanceamento para ver, para diminuir isso aí, né? Para não ter isso, esse problema. É para se precaver, né? Mas, então, moto acima de... Até acima de 300 cilindrada. Simbora. Agora o negócio tá diferenciado, viu? Aí, ó. Dá pra rodar uns 3 mil quilômetros, não dá, André? Aí a promessa é perto dos 14, 15 mil. Aí tá certo, quero ver. Dá pra ir e voltar de Brasília tranquilo. Você vai me dando feedback aí, tranquilo. Show de bola. Massa demais, velho. Obrigadão, viu? Parabéns aí pelo serviço. Massa demais.